Fala, galera do YouTube, muito boa tarde. Aqui quem fala com vocês é Renato Jogando, iniciando um vídeo que será no nosso futuro, que é o Power Ranger Battle for the Grid. Ou seja, é um jogo de luta, porradaria, vai comer, e isso aí mesmo. Segundo personagem favorito do dia, Jason Lee Scott. Vai ter esse aqui também, depois eu tenho que ver se é tipo mais calmo. Vamos ver se tem um lembro do nosso andar. Ah, são os personagens de 7 a gente tem no jogo. Caraca, Ranger amarelo, corado. Dragon Armor Twin, armadura de dragão com a Twin. Goldar, Ranger Verde, Tony Oliver, Jason, Ranger Vermelho, Dia. Ah, Dia é do Power Ranger Mega Force, Super Mega Force. E tenta do cinema. O Cenozoic Blue, o Donna do Power Ranger Força Mística, e temos os 6 peitos aqui do Power Ranger Galáxia. Do Power Ranger, a Cat do Power Ranger Lightspeed, o Lord Dragon, Dracon, do Power Ranger também, até acho que é da história do Gigi, e o Madison Sentry do Power Ranger normal também, que é um tipo militar, né? Tá, vou começar com o que eu conheço. Ih, cara! Mastodon. E eu vou deixar Dia mesmo, que é que eu conheço do grupo. Tem essa daqui, ó. Ele já roda diferenciado. Tem o Exodio, o Dragon Sport, Samurais, o Exodio, o Exodio. Tá com o tradicional, porque tem dois personagens dele. Salvar minha equipe pré-definida. Beleza. Então vamos fazer um vídeozinho rápido só pra gente aprender. Treinamento. E vou deixar você com esse aqui. Ah não, esse aqui é jogador 1 e jogador 2. Sem tutorial. Vamos aprender um pouquinho como é que funciona a pancadaria Ranger. O radar da Ranger. Go, go, soco na cara. Depois da luta de ontem, precisamos treinar um pouco mais. Tá, concordo plenamente, Jason. Sua defesa foi ruim. Ai, toma. Sério? Pode vir. 3, 2, 1, fight! Tá, eu tô com. Beleza, tô com. Toma. Se apertar, aperte o quadrado ou o triângulo ou bola. Quadrado, triângulo, bola. Tá. Próximo passo. Ah, tá. Então, peraí. Deixa eu ver. Se eu apertar a sequência de quadrado, ele faz isso aqui. Sequência de triângulo, ele faz isso aqui. Sequência de bola, ele faz isso aqui. X. Falta o poder. Tá. Pra baixo, quadrado. Pra baixo, triângulo. Pra baixo, bola. Tranquilo. Bloquear. Pra trás. Só que apertar pra trás que bloqueia. Beleza. Bloqueio um ataque do Jason no ar. Ah, meu, pulou, é só segurar. Ai!
Defesa pro alto, diagonal pra cima, defesa baixa, diagonal pra baixo. Aperte X para pular. Caraca, essa foi maneira. Pera aí. Ah, se apertar pra frente, X, maneiro. Acerte vezes com ataque. Tem esse. Maneiro. Não, tem só pra cima. O normal que é o X. E o pra trás. E pra frente. Acerte Jason com 3 ataques básicos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, tá no alfa. Um quadrado. Um triângulo. Com bola. Legal. Ah, nada demais isso não. Arremesse Jason. Triângulo, bola. Aqui também faz, ó. Tá me dando bola? Ah, não, bola. E o L2 é mesmo. E o quadrado. É, errei o L1 no carnada. O arremesso. Usa arremesso com isso. Ah, agora você bota pro lado. Ah, velho. Usa bloqueio pra repulsor. Ah, tá defendendo. Use o bloqueio. Use o bloqueio repulsor em ataque e conseguir. Sabe da flash? Defendendo. Ó, tem que defender. Não consegui não. Caraca. Como é que faz isso? Defendendo. Ah, tá fixe. Ah, na hora que encosta. Ah, na hora que encosta. Finalize o. Toma. Combo. Com bola. Toque para frente ou para trás duas vezes para investir. Entendi. Dois pra frente e dois pra trás. Investida na. Investida aérea. Um, dois. Uma coisa que eu não vou poder não precisar usar não. Lance o oponente 3 vezes. Uma. Duas. Esse é o tradicional dentro do Mortal Kombat. O gancho.
Nada mal, vamos ver as habilidades em grupo. Tô dentro. Em grupo? Evoque com Mega L1 R1. Entendi. Como é que é com L1? A mesma coisa? Ah tá. Ah, pede ajuda. L1 ou R1 que é o assistente. Evoque seu aliado para a batalha como com conversa. Ah, tem que apertar duas vezes R1. Legal. Ou duas vezes L1. Fiz uma remodificação na armadura do dragão. Podem me ajudar a testar? Claro. Use o ponto na frente. Use um contra-ataque, golpeie seu adversário até carregar sua barra. E agora? Carreguei agora. Ah tá. É um golpe mais forte, né, no caso. Foi. Despertar seu ex. Pô, maneiro, hein? Quadrado com X. De bola que é especial, gostei. Contra-ataque. Caralho! Ai, tomei. Ai, solta eu. Pronto,
um de contra-ataque dos Zorka, não tô conseguindo, mano. Ao defender, você pode usar uma barra de medidor de lá. Use o contra-ataque do Zorro, não consegui. Caralho! Ao defender, você pode usar na barra de inimigo. Come on, guys. Let's do this. Use o contra-ataque do Zord, que é... Pick on someone your own side. Ao defender... Caraca, eu não tô conseguindo usar esse contra-ataque.
Ao defender, você pode usar uma barra e mesmo quando você está realizando. Ah, eu posso usar a reduz, ele deixa também pra ver se isso é. Ah, eu não tenho ajuda, só ele que tem. Ah não, eu não vou agarrar ele. Dragon Sword! Tá fazendo até dar, né? Ah, já sei como é que faz o contra-ataque, como é que lembra? É, não tá indo não. Mega.
Eles não querem fazer, né? Tyrannosaurus! Agora eu tenho que lembrar, peraí, contra-ataque então, deixa eu lembrar. Quando o dragão, onda, derruba dragão, blá blá, dragão, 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 dragão. Arremesso de mísseis, arremesso de frente, arremesso pra trás, especial, único. Bloqueio X, ataque, bloqueio repulsor, defendendo, assistência. Aguarda. Ultra-ataque. Substituição. Assistência 1, assistência 2. Especial para frente, especial para trás, especial neutro. Ataque forte, ataque médio, ataque fraco. Especial X. Especial X é o quadrado com X e ultra ataque é o R. É, mas o contra-ataque não aparece. Então, dependendo, você pode usar uma barra. A não ser que... usar contra-ataque. Tem que ser rápido. Ou tem que ser, então... funcionado. Ah, não deixa. É, gente, eu vou desistir daqui. Era só pra você entender como é que funciona o jogo. Eu não entendi nada, quando eu ver como é que funciona. A barriga não tá enchendo. O contra-ataque vai depender, você pode usar numa barra de level 2 lá para ele usar no contra-ataque.
Só consigo usar essa barrinha. Dragon Sword!